E aí, pessoal do canal Esquerda Brasil, trazendo mais uma notícia para vocês aí. Dessa vez, uma família aí de bolsomínio aí, queria entrar no mercado sem máscara, tentou agredir a funcionária, mas o negócio deu ruim para eles aí. Os funcionários se juntaram aí e o cacete comeu. Vamos assistir o vídeo aí e a gente vai comentando. Então, gente, o vídeo é esse aí, ó. Esse rapaz aí de vermelho, ó, ele que arruma a confusão. Aí começa a querer discutir, aí foi e chamou um parente. Ele saiu 15 minutos depois, voltou com o parente dele. É parente, amigo, sei lá. Aí esse de azul aí, ó. Ele foi chamar esse de azul. Já entrou sem máscara. Aí vai começar a discutir com a funcionária lá. Aí o rapaz, esse outro que chegou aí, a funcionária, já vai dar um tapão no rapaz, ó, ó lá. Agrediu o rapaz do mercado. Aí começou a confusão toda. Começou aquela confusão, o pau quebrando. Aí os funcionários do mercado, meu filho, se juntaram aí, ó, cacete comeu. Mas deu um cacete no bolsominion, aí o de vermelho aí, ó, tomou-lhe um socão. É isso aí. Aí, ó, voltou o de vermelho. Aí esse aí de bermuda verde também tava junto. É parente também, essa mulher aí também, ó. Os quatro aí, ó. Esses quatro bolsominion aí, ó, tomaram um cacete dos funcionários do mercado. Deram um cacete e botaram pra fora. É isso, é tudo sem máscara, sangrando. Ah lá, ainda joga o carrinho lá do lado de fora, eles continuam lá, os bolsominion. Jogando o carrinho. É, tá sangrando lá. O de azul ali tá sangrando. O de verde também. Socão foi bom. Ah lá, voltando a cena lá, ó. O de azul chega, tá vendo? Aí vai, parte pra cima do funcionário do mercado. O de vermelho, lá. Sem máscara, agrediu o rapaz, olha lá. A mulher tá junto também. Só que os funcionários do mercado se unem, meu filho, e o pau quebrou. Dessa vez os bolsomínios se deram mal. Olha lá, ó. Vai tomar-lhe um socão de vermelho aí, ó. Pô, toma, safado. Isso aí. É isso aí mesmo. Olha, ele voltou, vai tomar de novo. Vai tomar mais. Essa mulher aí tá no meio também, ó. Aí, os quatro bolsomínios aí, ó. O de vermelho saiu, foi buscar a turminha dele de bolsomínio aí, ó. Tomaram um cacete. Tomaram um cacete do pessoal do mercado. Gente, esse aí foi mais um vídeo que eu trouxe pra vocês aí. Dessa vez os bolsomínios se ferraram. Tomaram um cacete dos funcionários aí. Esse negócio tá virando moda, né? Bolsomínio querer entrar nos lugares sem máscara. Tá virando moda isso aí. E quando a pessoa chega, pede a eles pra colocar, né? Olha, é norma, né? Pra poder proteger a eles mesmos, proteger as outras pessoas, eles partem pra cima, entendeu? Vem fazer ignorância, quer bater nos funcionários, a pessoa ali trabalhando. Né? Tem regras para cumprir, tem ordens, e eles vão lá agredir os funcionários. Tá virando moda isso aí. Só que dessa vez os bolsominions tomaram cacete. Melhor vídeo esse aí da semana para mim. Gente, até o próximo vídeo aí para vocês.